Esta faixa amarela é Phantom and Panema. Esta faixa amarela era o campo de pouso de Santana de Panema e vamos para Paulo Afonso.
presente, estou a 31 milhas fora de Paulo Afonso. Alagoas ficou para trás, já estou a 19 milhas fora de Santana de Ipanema e a 31 milhas fora de Paulo Afonso. E é em Paulo Afonso que eu vou pousar agora. Vamos. Já estou a 21 milhas fora de Santana de Ipanema, que ficou para trás, em Alagoas. Estou a 29 milhas fora de Paulo Afonso, ou melhor, já estou em Paulo Afonso, a 29 milhas fora do aeroporto, para pousar. Daqui a pouco vamos pousar em Paulo Afonso.
entrou na perna do vento da 32. Vou pousar em Paulo Afonso agora. Aeroporto de Paulo Afonso, pronto, vamos pousar. Final baixado e travado, cabeceira 32. O meu helicóptero, papapá, é Colima Alfa. E assim que pousar em Paulo Afonso, claro! Sendo assim, termina aqui esse voo em Paulo Afonso. E aqui termina esse voo de Santana do Ipanema, Alagoas, a 50 milhas de Paulo Afonso. E por fim, depois desse voo de Santana do Ipanema, Alagoas para Paulo Afonso, é claro, eu pousei em Paulo Afonso. Estou estacionado em Paulo Afonso, minha querida terra natal. Só tem um detalhe, Santana do Ipanema não é pista legalizada pela ANAC, é uma pista clandestina de uma fazenda. Mas a minha querida Paulo Afonso é legal, é da Infraero, graças a Deus. Isso eu posso dar graças a Deus. Mesmo assim, com pista clandestina e com pista legal, foi muito legal ter brincado conosco nesse simulador de voo hoje. Seja bem-vindo mais uma vez ao meu Flight Simulation 2002. A brincadeira acabou aqui, mas a qualquer momento eu volto com muito mais. Valeu brincar conosco. Mas antes de eu ir embora, vamos checar o meu helicóptero, como ele ficou no solo de Paulo Afonso. Agora... E já que eu acabei de falar na câmera, desliga a pausa do computador, volto para a cena do helicóptero no solo, para ver que o voo realmente acabou. Desculpe se o computador está mudo, que é porque o barulho desse helicóptero abafa a minha voz e ninguém vai entender o que eu estou falando. Por isso, eu abafei o som do computador, mas agora eu vou ligar de volta. Para você ver, eu tenho que ligar o helicóptero, já está no solo. Deixa eu ajustar o computador aqui.
vou ter que me assistir. Meu helicóptero no solo com toda perfeição. Norte, oeste, sudeste, sul, sudoeste, noroeste, nordeste. De volta ao norte, por cima e de volta para dentro. Claro, meu helicóptero vai ser desligado agora. Um, dois, três e... Desliguei meu helicóptero, aqui está. Desliguei meu helicóptero. Vamos lá. Desliguei, pronto. Helicóptero desligado, voo encerrado, brincadeira também encerrou. E assim, mais esse voo de um Flight Simulation 2002. Com decolagem de Santana de Ipanema, Alagoas, fazenda de pista clandestina, para Paulo Afonso, aeroporto homologado da Infraero, na Bahia, minha terra natal. Termina aqui mais essa brincadeira. E finalmente, já que o helicóptero vai parar de girar as hélices, parou de girar as hélices, então eu posso concluir.